Como vocês podem ver, eu tô toda descabelada, toda despenteada, que eu levei e não me dá sossego. Hoje eu tô levando o Levi pro pediatra, primeira consulta dele. Estamos aqui, ó. Capotou aqui. Fofinho. Levi, vai no pediatra. Tô aqui pra falar pra vocês que essa semana um biguinho dele caiu, ó. Ó. Vou colocar aqui o foco. Ah, cadê o foco? A babá chegando. A babá chegando pra cuidar do bebê. Olha só. Tá tudo bem? Deixa eu ver se tá tudo bem. Então aqui é um biguinho do Levi. Tá bom. Então, esse é o primeiro passeio do Levi. Dando uma voltinha na pracinha. A gente tá numa pracinha aqui perto de casa. E a gente tirou ele um pouquinho porque tá muito calor. Ele tá dormindo, tomou uma madeirinha agora, tá quietinho. E a gente veio dar uma voltinha aqui com as meninas, com meu marido e com o Levizinho. Essa é a primeira voltinha dele no parquinho. É isso aí.